Windows. Como é que vocês estão? Esperar o pessoal entrar aí. Hoje vai ser uma aula bem diferente, né? Vou tocar para vocês. Vamos começar essa aula. Eu vou tocar uma peça. Esperar o pessoal entrar aí. Só uma coisa, pessoal, como é que escuta o som do trompete? Tá muito estridente? Tá normal? Tá dando para escutar bem? Só me falem aí se está bom o som. Compartilhem aí, pessoal, nos grupos. O vento, eu creio que seja o ventilador aqui, vou desligar. Vê aí se melhorou a questão do vento. Se vocês já quiserem compartilhar aí nos grupos, tá? Esperar mais um minuto e a gente dá início. Para vocês que estavam presentes ontem, né? Ontem foi uma aula mais interativa. A gente falei um pouco da minha carreira, teria algumas dúvidas relacionadas à teoria e relacionadas à música, né? No geral, questão de ansiedade, disciplina, perseverança, estar ali sempre estudando todos os dias, se você quiser ser um profissional na música, então você tem que estudar sempre, né? Mesma coisa de um profissional de qualquer área, se ele quer ser bom no que ele faz, ele tem que estudar todos os dias para aquilo, né? Então o pessoal tá entrando aí. Nossa aula vai ser mais, a gente vai falar sobre técnicas, né? Então, de novo, se vocês tiverem perguntas, anota aí no papel, beleza? Anota no papel e quando eu for abrir para perguntas, vou falar um conceito geral, né? De respiração, conceito básico das técnicas que a gente usa no nosso instrumento. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, não tenha vergonha de perguntar, tá certo? Todo mundo aqui está aprendendo. Eu também estou aprendendo com vocês aqui. Então, é muito importante que vocês possam tirar suas dúvidas nesse momento. Pronto. Vou começar. Acho que já deu tempo suficiente, né? Vocês podem compartilhar aí a live para atingir mais pessoas. E eu vou iniciar tocando uma música, depois a gente inicia a parte de bate-papo, beleza? Thank you.
pessoal. Toquei uma peça muito conhecida pelos trompetistas, né? É uma peça... Assim, você vê essa peça quando você está no primeiro curso, né, da graduação. É uma peça simples, não requer muitas habilidades acima da média, mas você precisa trabalhar um pouco, né, para tocar essa peça. Tá calor aqui, mas vamos lá. Pessoal, gostaram aí? Bravo, todo mundo fala. É isso. Então, pessoal, como eu disse ontem na nossa primeira live, eu resolvi dividir em duas partes. A primeira seria conversar mais sobre teoria, né? Como eu falei no começo dessa live também, a gente estava interagindo, falando sobre persistência, persistir ali, estar sempre praticando, estudando, se você quiser evoluir, se você quiser se tornar um músico profissional. E se você quiser se destacar, principalmente na sua área, se for isso que você quer, né? Então, ontem, para quem não assistiu ainda a live de ontem, se quiserem assistir, é só... Já tá no meu canal disponível, é só assistir lá de novo. Hoje, a nossa aula vai ser mais falando sobre técnicas. Como eu falei ontem, se vocês tiverem alguma dúvida de técnica, a hora de tirar essa dúvida é hoje, tá bom? Nessa live. Então, se tiverem alguma pergunta, tiver alguma ideia, já anota aí em algum lugar no seu celular, anota na folha, em algum lugar, para não esquecer sua pergunta e que a gente possa responder. Eu gostaria de iniciar essa aula de hoje sobre concepções gerais, né? Eu vou iniciar sobre aquecer, X e estudar. Pois bem, como eu falei ontem também na nossa live, há uma diferença muito grande quando você tem um momento de aquecer no instrumento e você está estudando. Tem muitas pessoas que não passam por essa etapa de preparação para o estudo. Elas já vão direto tocando coisas sem aquecer a musculatura e às vezes isso é muito prejudicial, tanto para a nossa embocadura, tanto para o nosso cérebro, que a gente pode mal acostumar nosso cérebro, né? Iniciando a rotina. Ah, seu trompete está guardado ali, você já toca uma peça como essa que eu toquei hoje. Isso não é bom. Você necessita estar ali preparado, né? Aquecer sua musculatura. Igual como eu falei ontem, os jogadores de futebol, antes de iniciar uma partida, eles vão para o campo, aquecem, chuta a bola para o gol, né? Para treinar as partes que eles não estão muito bem ou precisam aquecer para chegar na alta performance deles. E é isso que a gente faz. No aquecimento, eu busco alongar. Alongamentos vocês já conhecem. Faço alguns exercícios de respiração. Eu uso muito dois exercícios de respiração e eles funcionam muito para mim. Eu não vou falar o segundo porque ele vai durar muito tempo para falar. Tem muito conceito por trás e eu quero falar um pouco de cada conceito, né? De cada fundamento básico. Então, exercício de respiração, eu coloco o metrônomo a 60 bpm e respiro 4 tempos, né? E solto a 4 tempos. Então... Faço isso umas 5 vezes e depois de alongar, claro, e estou apto para começar a aquecer no instrumento. Antes de ir para o instrumento, eu costumo fazer um pouco de buzzing no vocal. Então, possa ser que eu pegue a escala de Dó maior. Existe uma controvérsia em questão de estudar vocal. Tem pessoas que não gostam de estudar vocal
isso é delas, entende? É, por exemplo, antes eu não estudava muito bocal, nem para aquecer eu aquecia no bocal, mas depois eu passei a aquecer um pouco no bocal. Eu cheguei até a estudar um pouco, porque eu passei por um processo de mudança de embocadura e isso levou com que eu ficasse todos os dias, né, estudando só com bocal. Então foi muito importante o estudo com bocal, né? Porque a gente sabe que o trompete é apenas um amplificador. O seu som é você, né? Você coloca o seu som no bocal e ele sai no trompete. Então, esses são os dois passos que eu faço para aquecer. E depois eu faço alguns exercícios de nota longa. Como eu falei ontem, teve até algumas perguntas de algumas pessoas ontem, e eu falei muito sobre você imaginar, né? A gente sabe que a imaginação é muito importante nos nossos estudos. Você ser autocrítico. Ser autocrítico é muito importante para os dias de hoje. Tanto é que antes, a gente sabe que os músicos, os alunos principalmente, né? Os jovens, não gostavam de pensar, só gostavam de tocar ali, queria tocar e saísse o que saía. E era daquele jeito, mas é sempre bom a gente ser autocrítico e saber o porquê, o que e como você vai estudar. É uma coisa que eu sempre falo, você tem que ter essas três perguntas na sua mente. Ah, o que é que eu vou estudar hoje? Mas por que que eu vou estudar aquilo hoje? Como que eu vou estudar aquilo hoje? Então você tem que ter essas três perguntas e saber respondê-las. Então, pegando da parte do cérebro, como eu falei ontem, eu gosto de iniciar com a nota que eu me sinto melhor, a nota que eu esteja confortável no dia, porque eu quero levar essa sensação de conforto, de relaxamento para o resto da minha rotina, para o resto do meu dia. Claro que sempre vai existir dias que você vai estar cansado, a gente é assim, né? Tem dias que estamos tocando bem, mas tem outros dias que não estamos. Por exemplo, hoje é um dia que eu estou conseguindo fazer tudo muito bem. E só aqueci um pouco antes de iniciar aqui e me sinto muito bem, mas tem dias que eu não me sinto bem. Isso é normal. Então eu sempre procuro pegar a melhor nota, a nota que soa melhor para mim. No caso, para mim é o sol médio da linha média. E aí, depois dessa fase de encontrar o meu melhor som na nota que funciona para mim, eu procuro imaginar a afinação. Eu procuro saber onde é que está o centro da nota, né? Porque a afinação hoje em dia é muito importante para o nosso instrumento. Você tem que tocar afinado. É muito importante isso. Então, eu incluo o estudo de bending. O bending é como se chamasse nota falsa, né? Você faz. Então, esse exercício faz com que eu procure no trombone, né? É conhecido como glissando. Então, glissando da gente é o bending. E eu costumo fazer muito isso para achar o centro da nota, né? Porque é a nossa primeira nota do dia, ela possa sair alta, né? E se vocês tiverem com o instrumento de vocês, só fazer um teste. Você inicia a nota. Inicia a nota, faz o bending e volta para a nota que você iniciou. Você vai sentir uma diferença enorme no som, logo de primeira. Quando você fizer o bending e voltar para a mesma nota que você iniciou, é um som totalmente diferente. Então eu busco ter essa concepção de som. Entende? Eu necessito ter esse som em mente para que quando eu for tocar as outras notas, eu possa reproduzir esse som também. Então é muito importante. E eu faço esses exercícios, né, de nota longa para aquecer em todas as regiões. Faço dó depois. Aí, depois, dependendo do dia, eu faço. É,
Claro que quando você vai subindo, né? Por exemplo, pro Mir, pro Sol, é muito mais difícil você controlar o bending, porque se você não controlar, ele vai soar assim. Você não vai conseguir fazer o bending, você vai para a nota harmônica, né, que é o Mi. E o bending, ele é muito importante porque quando você usa, você tem que estar com seu corpo relaxado e você tem que ter um controle da sua coluna de ar. E quando o bending não sai, é porque algo está errado. Ou seja, ou você está tensionando sua língua, ou a sua passagem de ar não está sendo direcionada corretamente para a nota. É, ou você, seu corpo totalmente está tenso. Tem essas três possibilidades. Mas aqui, como é que eu sei? Como é que eu sei que eu estou tocando tenso? Isso, como eu falei, você tem que ser autocrítico, você tem que conhecer o seu corpo. Ninguém melhor do que você conhece seu corpo, não é verdade? Então, provavelmente eu sei, eu já estou sentindo algumas tensões aqui, então eu já procuro relaxar e procuro sempre estar relaxado para realizar aquilo que me tem dado, né? Aquilo que eu vou estudar hoje. E uma coisa importante também é como você direciona o seu ar. Se eu tiver com a coluna de ar desequilibrada, quando eu for fazer isso, não vou conseguir tocar. Aqui é porque eu já consigo controlar minha coluna de ar, já tenho um grande domínio sobre ela. Então, com isso, eu consigo controlar todas essas regiões. Mas se você não consegue, eu aconselho um exercício que é muito importante, eu passo até para os meus alunos, é um exercício de coluna de ar, como direcionar o ar. E eu faço do mesmo jeito, quatro tempos com metrônomo, sempre muito bom estudar com metrônomo. Eu aconselho sempre, quando você for estudar, usar o metrônomo. Então, eu inspiro quatro tempos e solto quatro tempos nessa parte, ou seja, eu inspiro aqui e solto o ar aqui. Mas quando eu soltar o ar, eu penso e tento imaginar o ar passando por aqui. É muito importante. E você tem que ter autocrítica de saber se o ar está saindo para fora, entende? Você tem que saber se o ar está indo diretamente para cá. Então isso é muito importante. Então eu faço. Sempre bom você colocar a sua mão aqui e sentir como é seu ar, como que tá seu ar. Você pode saber que é muito fácil. Quando você fizer isso, você vai sentir o seu ar pegando na sua mão e você vai sentir se ele vai estar desequilibrado, batendo, voltando, ou se ele vai estar constante ali. Se vai ser um ar constante, como se o ar estivesse empurrando algo. Entende? Então isso é muito importante. Ou seja, você faz. E você percebe como que está seu ar. Esse exercício é muito importante para a gente tentar controlar a nossa coluna de ar. Claro que é um processo muito lento, as coisas não são rápidas para aprender, a gente tem que estar ali todos os dias, né, praticando. Por isso que nunca na música você vai saber de tudo, sempre você vai ter algo para aprender novo. Então a música é infinito. Você nunca vai deixar de aprender, sempre você vai ser um eterno aprendiz. Claro que com níveis diferentes, né? Então, passado essa parte de nota longa, eu ainda estou falando de aquecimento. Isso, quando eu faço, dura em torno de 15 minutos. Eu falo todo o meu aquecimento. Faço um ou dois exercícios de cada tema que eu vou falar aqui. Esse é meu aquecimento. Então, ainda no aquecimento, passado a fase de nota longa, eu faço flexibilidade. Mas eu ainda não estou estudando, estou fazendo exercícios para aquecer. Então, eu costumo fazer flexibilidade, os estudos básicos que a gente sempre conhece. Então,
Para eu ter um aquecimento mais eficiente, eu já englobo na flexibilidade o staccato. Ou seja, eu faço po, na volta eu já faço ta, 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 já com o ataque do staccato. Então já incluo staccato e flexibilidade juntos, para maximizar também o meu tempo de aquecer, né? Então faço as sete posições. Então, assim até Fá sustenido, depois incluo mais uma nota. Como é um aquecimento, eu costumo ir até o Sol, então eu já vou direto para lá. Como vocês perceberam também, eu incluo o staccato aqui. Então, o staccato, eu incluo o staccato junto com a flexibilidade. Depois disso, já está feito meu aquecimento. Quer queira, quer não, quando você estuda intervalos, também é uma forma de estudar em escalas. Mas lembrando que meu aquecimento todos os dias é muito diferente. Eu sempre mudo, porque eu quero fazer com que minha mente não esteja relaxada, né? Como se diz, relaxado só fazendo aquilo todos os dias. Não, eu sempre busco dar um estímulo novo. É a mesma coisa quando você está na academia. Você está fazendo aquele exercício durante 3 meses, nunca saiu de fazer aquele exercício, sempre fazendo ele. Chega um momento que seu músculo não vai evoluir mais. Por quê? Porque você está fazendo um exercício repetitivo que você está fazendo a vida toda. Claro que existe um exercício que você sempre tem que fazer ele, mas não todos. Você tem sempre que dar um estímulo novo para o músculo. E é a mesma coisa na música, mesma coisa nos lábios. Os lábios são músculos, então é muito importante você trabalhar. Então, finalizado meu aquecimento, como eu falei anteriormente, dura 15 minutos a 30 minutos, depende do dia, depende o que é que eu vou fazer depois. Então, sempre eu tenho essa mentalidade, né, de 15 a 30 minutos. Só que eu não conto tempo, mas eu acredito que seja de 15 a 30 minutos. Passando isso, a gente finalizou as dúvidas sobre aquecimento, eu acredito. Mas se você tem alguma dúvida sobre aquecimento, pode ir anotando. Quando eu abrir para perguntas, eu quero ver aqui todo mundo perguntando se tiver alguma dúvida, beleza? Agora a gente vai para a parte de fundamentos. Os fundamentos, ou seja, vamos chamar de pilares. Pilares do seu instrumento, né? Aqui a gente está direcionado para instrumentos de metais, então tudo que eu vou falar aqui serve para trombonista, serve para trompista, serve para tubista, trompetista, creio que até para outros instrumentos também. Claro que as técnicas vão ser diferentes se a gente comparar trompete com um piano, né? Totalmente diferente, mas a parte conceitual da você saber o porquê você está fazendo tal coisa, isso todos devem saber. Então, vamos para o conceito de nota longa. Muitas pessoas têm muitas dúvidas sobre nota longa. Ah, nota longa melhora o som. Ah, eu tenho muita preguiça de estudar nota longa. Isso eu vejo muitas pessoas falando, mas é aquilo. A nota longa é como se fosse a água que a gente necessita todos os dias para o nosso corpo. Então, a nota longa ela vai ajudar você a melhorar o seu som, ela vai ajudar você a ter mais resistência, isso é óbvio, vai ajudar você ao controle da sua coluna de ar, como que você vai estar direcionando, como eu mostrei anteriormente, como que seu ar está sendo direcionado. Tem uma série de benefícios da nota longa. Tem muitas pessoas que acham chato passar minutos, né? Não aconselho você estudar horas de nota longa. Eu já estudei 2 horas de nota longa, mas hoje a concepção muda, não é necessário. Mas tem muitas pessoas que têm preguiça porque acha chato. Mas, cara, você não vai conseguir melhorar o seu som se você não fizer o óbvio, que é fazer nota longa, né? Isso todo mundo sabe, e você tem que, mesmo que seja chato,
tem que fazer aquilo. Mas uma coisa que eu não aconselho é achar que aquilo é chato, porque se você achar que é chato fazer nota longa, você vai fazer aquilo só por fazer. E esse não é o intuito da gente. A gente está fazendo aquilo por um objetivo. A gente está indo atrás de um objetivo. Isso é o mais importante, entendeu? Ir atrás do seu objetivo. Quero melhorar meu som. Meu som eu quero que seja parecido com tal pessoa. O que é que você faz? Você vai escutar aquela pessoa diariamente, todos os dias, e no estudo vai tentar imaginar o som daquela pessoa e aplicar no trompete. É o sistema que a gente fala de apreciação, né? Apreciar e também saber aplicar o que você apreciou no instrumento. E isso funciona. Passando de nota longa, a gente sabe que é um pilar fundamental, né, para a nossa prática, para a nossa evolução como trompetista. Tem flexibilidade, que está juntos, estudos de fluência também. Eu vou colocar como esses três fundamentos, né, nota longa, fluência, que está ligado, e flexibilidade, estão ligados os três. É como se fosse o seu ganha-pão. Você depende de fazer aquilo todos os dias. Zaqueu, mas o que é fluência? Fluência é nota longa. Mas só que a gente usa fluência como alguns estudos de mais notas. Nota longa a gente pensa que é um estudo de uma nota só. Mas, por exemplo, isso aqui é uma nota longa. Mas, Zaqueu, você tocou milhares de notas aí, como é que pode ser uma nota longa? Mas é uma nota longa porque eu estou mantendo o meu ar. Não seria nota longa se eu cortasse meu ar. Se eu cortar meu ar, já parou a nota longa. Mas se eu continuar, isso é nota longa. Então a gente é como se fosse os irmãos gêmeos, né? Nota longa e fluência. Eles estão interligados. Então, os estudos de fluência eu uso muito escalas. Você pode pegar escala de dó maior e fazer o estudo de cinco notas, né? Quando você está estudando nota longa, você está estudando uma nota só. Agora eu estou indo para a nota longa que eu iniciei, né? Você está fazendo um estudo de uma nota só. O segundo passo é você fazer a fluência, que é dó, ré, mi, fá, sol, fá, mi, ré, dó. Mas e aí, o que é que você está trabalhando com isso? Nisso você está trabalhando a velocidade do ar, o seu controle da coluna de ar. Porque todos sabemos que todas as notas têm uma velocidade de ar diferente. Por exemplo, se eu toco Dó 3, aí eu vou tocar Dó 5 agora. Eu estou usando a mesma pressão de ar que eu usei para tocar o Dó 3. Não consegui tirar o Dó 5, porque são pressões diferentes. Então, a sua velocidade de ar tem que ser diferente em determinadas regiões, né? Então, isso que possibilita o estudo de fluência de ar. Você saber o grau, né? A pitada de ar que você tem que colocar em cada nota. Então, é muito importante você saber equilibrar isso. Muito importante. Isso é até importante também. Teve alguns alunos que já me perguntaram por que eles não conseguem tocar uma frase longa, né?
uma frase talvez de seis compassos a 4x4, talvez eles não consigam, mas isso é só a forma que você direciona o seu ar. Você está usando ar demasiado ar para determinada nota e determinada frase. Você não precisa de. No trompete você tem que usar o mínimo de esforço possível. Então a mesma coisa. Você tem que não usar o mínimo de ar, mas você tem que usar o ar suficiente para tal frase. Então é por isso que tem pessoas que conseguem tocar notas muito tempo, né? Porque eles conseguem, como posso dizer, eles conseguem maximizar, vamos dizer assim, eles conseguem maximizar a produção de ar, a coluna de ar, eles conseguem direcionar na frase. Isso é muito importante. Depois disso, a gente tem os estudos de escalas. Eu gosto de incluir tudo em escalas. Eu gosto de incluir articulação, arpejo, dentro de escalas. Porque o estudo de escalas é muito longo, é muito abrangente você estudar escalas. A gente tem milhares de escalas. E é muito importante você ter uma rotina que você consiga estudar um tanto de escalas por dia, porque a música é escalas, não é verdade? A música é escalas, então você precisa estudar escalas, você precisa ter a digitação muito certa. E aí também eu incluo os estudos do Clark de digitação. Então eu incluo tudo isso dentro de escalas, arpejos, articulação e digitação. Quatro conceitos. Eu gosto de relacioná-los. Por exemplo, se eu estudar esse estudo muito conhecido, o método James Stamp. Aqui eu já estou estudando estacato simples, já estou estudando escala de dó maior. E também estou estudando digitação. Então já são três coisas relacionadas, entendeu? Então é muito importante você saber elaborar sua rotina de estudos para que você tenha um maior progresso com qualidade, né? E claro que na sua rotina você tem que dedicar tempo naquilo que você tem deficiência. Isso é muito importante. Então, os estudos de escala. Estudar, porque a escala é música. Escala é música, a música tem escala, arpejo também. Passando por esse passo e esse fundamento, eu vou para estacato. Vamos para a polêmica do estacato, né? O estacato, ele, se você perceber, ele não acontece quando você coloca a língua para fora, não. Quando você coloca a língua para fora, tampa. Então, quando tem um movimento, quando a língua bate aqui e volta, aqui é onde acontece o movimento do estacato. Então, pá. Ele não acontece quando ele tá aqui. Não, ele acontece quando volta. Então, estacato é esse sistema de recuo. Eu gosto de pensar muito o estacato como um sino, né? Você bate no sino, vamos ver se aqui soa. Não, aqui não sou mais. O que eu quero falar é que quando você bate no sino, o som dele ressoa, ele se expande, né? E é a mesma forma que eu gosto de pensar o estacato. Tem muitas pessoas que não conseguem relacionar isso e acabam pensando no estacato muito seco. E isso gera muitos malefícios. Você pode ter um desgaste da sua embocadura. Algumas pessoas também falam, Zaqueu, não sei o que é que está acontecendo. Nos meus estudos, eu não consigo durar mais do que tantos minutos ou mais do que tantas horas. Aí eu pergunto, me mostra a sua rotina. Aí o aluno vai lá, mostra a rotina. Aí eu digo, me mostra aí como é que estão tá seus estudos de estacato. Aí lá vai ele e mostra. Aqui eu só vejo
muitos malefícios, tanto para a sua embocadura, para o cérebro e para você como músico, né? É muito bom a gente pensar em música. E o staccato não é assim. Eu não conheço isso como staccato. Não, staccato. Eu creio que aqui tá mais curto do que. Entende? Tá mais curto e eu consigo interligar todas as notas. Você escuta todas as notas bem certinha como staccato. Eu não estou usando. Não estou fazendo como eu fiz no primeiro exemplo. Eu estou apenas pensando no efeito de trampolim, né? Você ataca e o ar ressoa. Penso muito no DHU, né? A sílaba DHU ou THU, né? Depende de como é que eu vou usar. Mas. Se eu quiser um staccato mais longo. Staccato mais curto. Então, o conceito de staccato às vezes é muito abrangente e tem muitas verdades por aí. Claro que não existe verdade absoluta, você tem que escolher o que funciona para você, isso é óbvio. Mas existem muitas pessoas que acabam trazendo coisas que não estão relacionadas ao ensino do staccato, né? O staccato é uma técnica e você tem que fazer música com o staccato. O primeiro exemplo que eu dei aqui no staccato, ali não é música, né? Você não vai fazer música com aquilo. Então você tem que saber relacionar todas essas coisas. Aí dentro do staccato tem o staccato duplo e o staccato triplo. O staccato duplo você pode relacionar com daga, DA. Eu até tinha escrito aqui numa aula que eu dei para um aluno. Aqui. Então tem essa forma. E o staccato triplo. Essa forma você acrescenta mais um dá, ou seja, iria ficar dá, dá, gá. Mas aqui, existem outras sílabas? Existe. Teve até ressentimento com o meu irmão, a gente estava conversando. Ele perguntou como era que eu tinha adquirido um staccato mais rápido. Eu falei que eu vou falar isso, mas só para completar a história, eu falei que praticava de uma forma e tal. E eu mostrei, ele pediu para me mostrar como que eu praticava sem instrumento. Eu mostrei para ele. Ele disse: "Mas você não tá dizendo daga?" Eu acho que na hora eu tava fazendo naga, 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 alguma coisa assim, com N, né? E é isso, tipo, dependendo da região que você esteja tocando, você pode mudar de sílabas também para ajudar na sua fluência, né? Do staccato. Então, não existe uma verdade absoluta que dada gá ou daga você tem que fazer isso ou taca. Então, você tem que escolher o que é o que funciona para você. Então, as formas do staccato duplo, como eu falei, eu gosto muito de pensar no daga ou no taca ou no dugo. Isso depende, como eu falei anteriormente, mas eu sempre pratiquei aqui. Eu anotava no papel, eu colava isso aqui no meu armário e passava uma semana isso para aprender o staccato, claro. Uma semana até eu conseguir fazer ele solfejando, né? Daga, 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 daga,
a língua e não conseguia executar o movimento. Então, primeiro eu sempre fazia, aumentava a velocidade, quando eu tivesse com tudo isso bem elaborado, com tudo isso já dominado e que eu pudesse fazer isso durante um longo período de tempo sem travar, eu saía daqui e fazia o mesmo procedimento no bocal. Mesma coisa, frases longas para ver se eu não travo. Então, quando eu dominava aqui no bocal, aí sim que eu ia para o trompete. E aí era o mesmo procedimento, mas só que sempre você tem uma sensação nova, né? Começa lento, vai aumentando aos poucos, até você ter aquela. Até você ter o momento chave, até você saber que é ali. E aí, quando você adquirir tudo isso, você vai polir o seu staccato. Então, você vai estudar ele. Você está estudando com uma nota, você vai acrescentar mais notas. Certo? Vai acrescentar mais notas. E o mesmo procedimento eu fiz com staccato triplo. Mesmo procedimento fazia com staccato triplo. Pregava as sílabas na parede, ficava solfejando. Quando eu ia caminhar, ia para algum lugar, ficava solfejando também na mente. Então é muito importante você sempre ter essas figuras na sua mente e sempre imaginá-las para você adquirir o staccato triplo e também conseguir ele de uma forma mais rápida. Isso é importante. Então você pode ver que tudo que você começa lento, né? Você vai aumentando aos poucos e aí você vai tendo uma flexibilidade e uma virtuosidade maior. Basicamente isso, como que a gente pratica o staccato, o duplo, a mesma coisa que eu fiz o triplo, né? O duplo você pode escolher. Então, também a mesma coisa, o mesmo procedimento, estudando lento, aumentando o ritmo pouco a pouco. Então, sabendo o conceito de todos esses fundamentos, é importante que você conheça, que você pare para pensar, pare para saber o que é que você está fazendo de errado, né? O que é que você precisa melhorar. Sempre vou bater nessa tecla, ser autocrítico. Isso é muito importante para os tempos de hoje. Porque, como eu falei ontem também, a necessidade de ter um professor e depender de um professor. Você não vai ter um professor para o resto da sua vida. Você necessita ter um professor, mas você não depende. Você não vai depender de um professor, certo? Então, com o professor ali, você vai tirar todas as suas dúvidas, criar a sua concepção relacionada a todos esses fundamentos, e aí você vai criar o seu próprio jeito de estudar o que funciona para você. Claro, assistindo vários masterclass, como vocês estão aqui presentes. Ouvindo várias opiniões diferentes e pegando aquilo que funciona para você. A gente tem que ser curioso também, querer aprender coisas novas. Então eu abordei muito todos esses conceitos. Se vocês tiverem alguma pergunta, já podem perguntar a partir de agora. Já está aberto para pergunta. E é isso. Eu falei basicamente sobre os conceitos básicos do trompete, né? Então é isso. Se alguém tiver alguma pergunta, pode mandar. E não se acanhem, podem perguntar qualquer dúvida que tiverem, não tenham vergonha, só perguntar e a gente está aqui respondendo. Espera aí, pessoal, responder.
Já temos a primeira pergunta aqui. Deixa só eu ver aqui no celular. O Macena, ele disse: Boa tarde a todos. Boa tarde, amigo. Zaqueu, o que você indicaria para um trompetista que estuda com um bocal com garganta larga? Sinto algumas dificuldades com ele, pois eu usava um bocal de Bar 3C furo 24 e mudei para Monete B7F furo 17. Então, Marcena, aí você foi uma mudança muito brusca, né? Você saiu do furo 24 para um furo 17. Eu não sei quanto tempo que você tá estudando com esse novo bocal. Mas para você se adaptar com um novo bocal, né? Porque você veio de um bocal bem menor quando se fala de furo e tá indo para um bocal bem maior quando se fala de furo também, a sua coluna de ar tem que ser bem mais cheia, né? Você tem que ter mais ar quente, né, para preencher tudo aquilo. Então isso requer um tempo. Você tem que ter alguns meses aí para testar, entendeu? Para se adaptar com esse novo bocal. Mas o que eu aconselho é você fazer aquilo que eu falei, respirar e praticar esse exercício. Também é muito bom que você estude somente com o bocal, para você entender a pressão do bocal, entender como é que o seu ar tem que passar pelo bocal, né? Isso é importante você saber. Raul Varela, professor, nesses dias de pandemia estou usando muito a surdina por estar em casa. Isso pode ser prejudicial ao meu som? Tá bom. Raul, é muito. A surdina, ela é muito prejudicial, sim. Porque, como eu sempre falo, né, nas minhas masterclasses, eu acho que vocês devem estar cansados. Eu acho que tem muitas pessoas aqui que assistem sempre o que eu falo. E muito obrigado por participar também. É muito prazeroso ver vocês aqui presentes. O que eu sempre falo é sobre a memória muscular, né, que a gente tem. Então, quando você usa uma coisa, quando você estuda muito tempo com a surdina, a sua mente, a sua memória e o seu som vai estar adaptado àquele som, entendeu? Então, quando você, a partir do momento que você tira a surdina, você vai notar que o seu som, ele mudou completamente, entendeu? Vai notar que ele tá maior, um som maior, mas não, ele sim. Ele está o mesmo som, só que você estava estudando com algo tapando ele. Então, quando você tira algo que tapa o som fica maior, né? Então, mas quando você estuda técnica, estuda várias coisas de técnica, com a surdina esconde muitas coisas, esconde muitos defeitos que a gente tem, pequenos defeitos que tem que ser consertado. Então, a surdina esconde muito isso. E quando você estuda só com a surdina, você não vai conseguir perceber os erros que você está cometendo, entendeu? Então, essa é a parte que prejudica muito. Paulo Júnior falou: Zaqueu, o fluorato é interessante ser aplicado em qual momento do estudo? Paulo Júnior, boa pergunta. Eu costumo muito usar o fluorato quando eu estou estudando exercícios de fluência, por exemplo, aquele que eu disse no começo, né? Eu costumo usar aqui porque eu tenho um controle maior da minha coluna de ar, então eu busco saber se minha coluna de ar está funcionando. Porque quando a gente vai por agudo, por exemplo, aqui eu estou usando fluorato. Se eu não conseguisse fazer o fluorato, é porque alguma coisa está errada, entende? Mas como eu estou com o domínio da minha coluna de ar, eu estou conseguindo fazer o fluorato. Então, o fluorato eu uso mais como exercício de verificação, entende? Até mesmo, por exemplo, se eu estiver fazendo um trecho,
Aqui eu não consegui tirar o Fá. Por que foi? Porque a língua tapou a passagem do fluorato. Agora sim. Então, eu uso mais como exercício de verificação. Então, algum trecho que não está saindo bem, algum trecho que eu não estou gostando, eu uso o fluorato sempre para tentar consertar, né? E readaptar. Graco Silva perguntou: no estacato simples, mesmo ainda sinto muita resistência quando numa frase mais longa. Desculpa. No estacato simples, mesmo ainda sinto muita resistência quando numa frase mais longa. O que eu tô entendendo aqui é que você no estacato simples, quando você faz uma frase mais longa, você não tem muita resistência, é isso? Se for, eu aconselho que você estude mais o estacato mais tenuto. Você faz com que o estacato fique mais tenuto, né? Não fique muito. Não, fique. Então você vai conseguir ter como se você estivesse estudando uma nota longa, então o estacato vai ficar bem maior, né? E você vai ter um controle maior do seu estacato. E aos poucos você vai diminuindo a forma, né? Como você disse, você vai cortando mais, mas não cortando o som, cortando só a quantidade de ar que você coloca. Rafael Ananias, Zaqueu, tudo bem? Tudo bem, Rafael. O quão importante para você é fazer o bending? Qual a maneira certa de praticar, além da afinação, quais outros benefícios o bending pode trazer? Cara, para mim o bending é muito, muito importante. É muito importante mesmo, assim, para tudo que eu faço, o bending foi muito importante. Ele tem muitos benefícios, como eu falei no início, falei da nota, né, para você. Quando você faz o bending, a próxima nota já é bem maior, já tem bem mais corpo, ajuda muito, mas ele traz vários benefícios de concepções, né, para você entender o que é que está fazendo para se você estiver tenso, por exemplo. O bending, quando você faz ele a partir do Dó 4, né, aí depois sobe para o Mi, para o Sol, ele se torna mais difícil porque. Quando você vai mais para cima, né? Quando você vai tocando a região aguda do seu instrumento, sua garganta tende a fechar e a sua língua tende a fechar também sua garganta. Então, isso faz com que você não consiga fazer o fluorato não, o bending, desculpa. Você não consiga fazer o bending. A mesma coisa com o fluorato também. Mas como estamos falando do bending. Então, quando você atinge certa região e não consegue, é porque você está tensionando. Então, a sua língua interferiu em algo, né? Então, o bending é sempre importante a gente perceber o movimento da língua, né? Perceber o movimento da língua, porque tem que ser um movimento bem minúsculo. Quando você faz um movimento maior, aí ele já cai para outra nota. Então, não é nada relacionado à boca, é só relacionado à língua. Então, ele ajuda muito a você ter essa concepção, né? Como que você usa sua língua corretamente, essas coisas. Rafael diz: faço parte do seu grupo de alunos e queria saber se lá você vai nos ajudar a criar uma rotina de estudos. Não tenho professor, devido a isso, não sei como desenvolver a minha. Sim, Rafael, com certeza. Lá eu vou falar sim, muito. O Alexandre Santos, estou trocando a minha embocadura. Era inserida e agora faço exercícios diários e tenho os lábios grossos. Você indicaria algum tamanho de bocal? Alexandre, o que eu indicaria, não vou indicar um certo bocal para você, mas o que eu faria se eu fosse você é você testar antes os bocais. Mas como você falou que tem os lábios grossos, eu
provavelmente testaria alguns bocais maiores, né? Eu também tenho os lábios grossos e eu uso um bocal que eu me sinto muito bem tocando com ele. Então é sempre bom que você possa testar o bocal antes, mas um bocal maior seria muito bom assim para você. André Araújo, essa técnica do bocal ajudou muito. Isso, ela ajuda muito. Me ajudou muito também. O Renan, boa tarde, Zaqueu. Você faz algum tipo de meditação ou pratica algum exercício para que você encontre uma paz interior? Se sim, quais? Cara, a música. Quando eu estudo, toco alguma música, eu sinto uma paz interior. Então a música é muito importante. É claro que eu pratico sim meditação, sempre busco fazer exercícios de respiração para me sentir melhor. E a meditação é muito importante também para você ter a sua paz interior, né? Isso eu indico para todo mundo, fazer meditação. É, não é besteira, né? É muito importante para a gente. E é isso. É, Jadson perguntou, o que você acha que acontece quando você estuda todos os dias e vê uma melhora considerável? Mas tem dia que o som tá bom e dia que nem tanto. O que você acha que pode ser isso? Cara, é o que eu falei agora no início, né? Antes de começar, eu falei que a gente tem dias que consegue ter um som bom e tem outros dias que não consegue ter um som tão bom. Então, isso a gente em músico tem essa parte, né? De um dia a gente tá tocando de uma forma, no outro dia a gente não tá tão bem. Então, é algo normal, isso acontece com todo mundo. Benedito de Almeida, Zaqueu, resistência aumenta fazendo buzzing, exercício labial? É, sim, você praticando com bocal, você pode também ter um benefício de resistência, né? Pode adquirir mais resistência e tal. Então é muito bom fazer exercício de bocal. Também para você conseguir adquirir concepção das notas que você está tocando, né? É, o Paulo Júnior. Notas pedais podem ser utilizadas para melhorar quais aspectos? É, Paulo, as notas pedais você pode. É muito importante para melhorar a região aguda, né? Porque você vai. Quando você está fazendo a região aguda, você usa notas pedais para se sentir mais confortável. Então, como seus lábios vão estar muito tenso, né? Por você estar numa região aguda. Então, eu saio de um dó. Aí depois. Então, eu dou um estímulo novo para os meus lábios. Eu saio de uma região que eu preciso estar com uma certa pressão nos lábios, que a pressão sempre vai existir, né? Mas você não pode usar demasiada pressão para as notas. E depois eu vou para as notas pedais para ter um relaxamento e conseguir relaxar minha musculatura para ter uma eficiência maior, né, dos estudos, também você poder relaxar e poder tocar por mais tempo. Notas pedais é muito importante também para o controle da embocadura quando você faz notas pedais. É, Rafael Ananias, Zaqueu, como você pratica a mudança de instrumento? Como mudar do trompete em dó para o pícolo? É, então, essa mudança é bem difícil assim, não difícil, mas requer um tempo de prática, óbvio. Mas é porque os instrumentos pequenos eles necessitam de um pouco menos de ar. Por exemplo, se eu estou jogando uma velocidade de ar aqui no trompete, no pícolo eu não vou fazer a mesma coisa porque ele entope. Quando você joga mais ar do que necessita, né, no pícolo ele em certa região entope. Então aí você tem que trabalhar esses exercícios, aquele que eu falei do bocal para direcionamento de ar, conseguir ter um controle de ar maior. É, o Alexandre Santos falou, quais as suas referências da música, em quem você se inspira para tocar? É, cara, eu me inspiro muito no Håkan Hardenberg, no Wynton Marsalis, tem vários trompetistas que eu sigo, então eu sempre busco me inspirar nessas pessoas. É, alguém tem mais perguntas? Pessoal, o ideal é de. Agora não sai mais.
O Idelias. Pessoal, eu tô nervoso aqui na frente do maestro, mas foi o cara que fez essas lives e organizou tudo isso pra gente dar essas aulas e está aqui. Ele acabou de chegar, tá aqui. Ele vai dar uma palavrinha. Depois, quando a gente terminar aqui de responder as perguntas, ele vai dar uma palavrinha. Não é isso, Matheus? Sou bola. Zaqueu, um exemplo. Se eu paro de tocar por 15 dias, quando eu voltar, volto com estudos básicos ou volto de onde eu estava? Cara, quando você para de praticar, né? Sua musculatura ela vai estar tá, não vai estar tá acompanhando o seu ritmo. Então, se você para por 15 dias e você já toca algo que você já vinha tocando antes, sua musculatura vai sentir aquilo. Então, pode ser que você fique com pouca resistência. Então é sempre bom você fazer os estudos de base, né? Fazer um aquecimento bom para voltar a tocar as coisas, voltar a estudar o que você vem estudando no decorrer dos dias, né? Mas eu nunca aconselho você, quando você para, você já voltar de onde parou. Não, sempre busque fazer alguns exercícios de base para condicionar melhor os lábios. Show, alguém tem mais perguntas? Vamos fazer mais duas perguntas aí, se alguém tiver mais duas perguntas para a gente passar a palavra para o Maestro Matheus. Lembrando que as aulas, essas duas masterclasses vão estar salvas no meu canal, então sempre que vocês quiserem assistir, só ir no meu canal que vai estar disponível. O Jadson perguntou: o que para você é indispensável em uma rotina diária? E outra pergunta: você acha importante finalizar os estudos com um estudo lírico? Cara, eu acho que tudo seria importante para sua rotina. Eu acho que você não deveria deixar de fazer nada. Nenhum dos estudos de fundamentos que eu citei aqui eu diria para você deixar de fazer. Eu digo para que você continue fazendo todos esses estudos de fundamentos, mesmo que seja por um curto tempo, mas é importante que você faça sempre. E sim, é importante você finalizar os estudos com algo, não que seja algo lírico, né? Mas que seja algo que você goste de tocar, possa ser alguma música clássica, um chorinho, um jazz, um dobrado, que é que você se sinta bem tocando, você pode fazer. Alexandre Santos falou: falando de bocal, você indica alguma marca? Cara, isso aí é muito pessoal. Eu não indico marca porque cada um tem a sua marca. Eu uso Yamaha hoje, mas é porque eu gosto muito de Yamaha. Já testei Bar, já testei Schilke, já testei Denswick. Mas o que eu me sinto melhor tocando hoje é o bocal Yamaha. Então é isso. Espero ter respondido as duas de vocês, mas fiquem aí, tá? Que Matheus vai dar umas palavras e depois a gente vai tocar uma música aqui só pra vocês verem e escutarem um pouco. Dá pra sentar. Fica aí, pessoal. Vou passar aqui a palavra para o Matheus. Se você quiser que eu tire, eu tiro. Não, pode deixar. E aí, pessoal, boa tarde a todos os internautas que estão aqui ao vivo nesse maravilhoso evento, né? Estou aqui hoje, né, como de praxe, hoje é o segundo dia do nosso Masterclass online. E primeiramente a gente veio para agradecer, né? A gente então palavras para agradecer pelo esforço, a disponibilidade, né, que o professor Zaqueu teve para nos ajudar.
tanto aqui em Campo Grande como aos músicos do nosso estado, né? A gente tivemos junto em alguns dias e de repente surgiu essa proposta de realizarmos esse masterclass e a gente juntou essa parceria, né, com a Associação Escola de Música Francisco Soares Filho, a nossa centenária banda de música, Monsenhor Militão, e a gente conseguiu juntar, né, essa maravilhosa parceria, né, para realizar esse evento, né? Um evento esse que eu acho muito importante, principalmente para as bandas de música de interior, os grandes maestros, maestros esses graduados, como também maestros autodidata, né? Maestros de interior. Isso é uma coisa que é muito importante, a gente levar um profissional capacitado através da internet até você na sua casa para dicas, reciclagem, novas técnicas. Eu acho que isso é muito importante para cada um. Então eu vim aqui hoje, né, para fazer esse agradecimento especial ao nosso professor Zaqueu, que é prata da casa, filho de Campo Grande, como é que a gente pode se falar? O ponto principal foi esse, né? A gente tinha esse projeto e a gente escolheu o Zaqueu por ser filho de Campo Grande, hoje é uma referência que o nosso município tem também, né, com a cultura, com a classe musical do nosso município. E essa ideia foi ótima, maravilhosa. E ele, desde ontem, está aqui com vocês, transmitindo os conhecimentos, toda a sua trajetória e o que aconteceu no decorrer da vida musical dele. E estou avisando também, gente, que em breve, né, até conversei com o Zaqueu ontem, a nossa associação, Escola de Música Francisco Soares Filho, juntamente com a banda de música Monsenhor Militão, a gente vai promover mais dois masterclass, né? Vamos promover um masterclass de regência para abranger todos os responsáveis por grupos musicais de Campo Grande, não só de banda de música. Você que tem um curso de coral, que queira aprofundar a sua regência, não só de Campo Grande, como da região. Você que mexe com coral, quer praticar a sua regência, você que mexe com a banda de música, eu não estou falando isso só de Campo Grande, e sim a região. Isso é um evento promovido por nossa associação que a gente pretende, né, abranger toda a classe musical do nosso estado, levando isso até você, esses conhecimentos. Então, em breve, a gente está lançando aí o nosso primeiro Masterclass de regência. Em breve divulgaremos também quem vai ministrar esse Masterclass. E também já estamos mantendo contato com um grande profissional também, que vai fazer o Masterclass também de palhetas, saxofone, clarinete. Em breve, a gente já está com esse planejamento de divulgar isso para vocês. Então, gente, sem mais delongas, mais uma vez agradeço a todos vocês que compartilhou, que assistiu, que mandou para o colega, vocês que participaram de comentários, que realmente focaram no assunto, na valorização da música. Então, agradeço de coração a vocês que estão em casa, todos que participaram, que contribuíram, a Zaqueu por essa grande força que nos deu ao nosso projeto cultural, a nossa Associação Escola de Música Francisco Soares Filho, que é anexada à nossa banda de música, é uma entidade filantrópica, mas que a gente vive de doações, é uma entidade que a gente faz por amor e através de doações. Então, eu quero aqui agradecer de coração, muito obrigado a todos vocês de casa, você músico do interior, você músico do conservatório, tradicional músico de academia, muito obrigado pela contribuição de vocês e a audiência, né? E obrigado também ao professor Zaqueu. E a gente espera, gente, que muito em breve a gente possa estar realizando outro Masterclass desse de metais, só que dessa vez presencial, para todo mundo junto. Vamos abranger a região, vamos unir nossos músicos e tentar pegar essas experiências, ideias pessoalmente, um pertinho do outro e a gente poder se encontrar da maneira melhor. Então, vocês aí, um forte abraço, muito obrigado por tudo. E agora vou passar a palavra para Zaqueu. E daqui a pouquinho a gente vai fazer um sonzinho básico para encerrar. Então, a vocês aí, uma boa tarde, um grande abraço, valeu!
Então, pessoal, a gente teve as palavras aí do Maestro Matheus. Muito importante essa iniciativa, tanto para os músicos da região, né, da nossa cidade também, mas do Brasil. A gente, devido a essa pandemia, desde a primeira aula eu falo que teve a coisa boa, né, Matheus? Você pode ter aula com professores online. Tem muitas pessoas aqui que eu acho que não me conheceram ainda, mas está tendo a oportunidade de conversar comigo, de assistir essa masterclass. Foi muito importante. Parabéns pela iniciativa, Matheus. E eu quero agradecer a vocês que estiveram aqui presentes. Estou muito feliz pela presença de vocês, cada um. A gente conseguiu manter aí a média de 30 pessoas instantâneas, né? Assim, assistindo. Ontem e hoje a gente teve essa meta, é uma meta muito boa. E eu agradeço de coração. A gente vai finalizar, vamos tocar uma música muito conhecida, né? E espero que vocês estejam aí escutando e apreciando esse momento de finalização. Pois a gente vai tocar Carinhoso, é muito conhecido, então espero que vocês gostem. Pessoal, vou só aqui ajeitar a câmera, não saiam, tá? Pode ser em pé mesmo. Em pé? Eu vou subir aqui. Show. Dá pra ver, senhor? Dá pra fazer coisa você aqui, se você quiser. Dá pra pegar, ó. Show.
Isso, legal. Estamos decidindo aqui, viu, pessoal? Matheus vai fazer outra live com outros professores, regência, né, Matheus? Isso, também saxofones. De saxofones, palhetas, né, no geral. E é isso, obrigado pela presença. Quer dar algumas palavras finais? Valeu, galera. Um abraço, satisfação com vocês. Em breve estaremos de volta aí com mais novidades, tá bom? Obrigado, pessoal. Valeu. Abraço. Fica com Deus. Tenham uma ótima semana. Até a próxima.